Oiê, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou a Gleia Diniz e vocês vão aprender hoje a fazer esse vestido lindo que vocês viram no começo do vídeo. Ele é bem fácil de ser feito e eu vou conseguir fazer em miniatura. Então, você consegue fazer no seu tamanho, é só você adaptar a receita para o seu tamanho ou simplesmente usar um fio mais grosso. Então, vem comigo! Para o meu projeto em miniatura, meninas, eu vou usar essas sobras de linho que eu tenho aqui. Eu vou usar esse aqui, que foi o rosa, que foi o cor do ano 2019. Foi esse rosa livre em coral. Vou usar esse rosa bem vivo, que é uma cor bem legal, que vale a pena, bem alegre, bem explosiva. E vou usar uma surpresa. Gente, esse aqui é o azul clássico. É a cor do ano de 2020. A Círculo lançou ela alguns anos atrás. E agora, gente, ela é a nova cor. É a cor do ano 2020. Então, esse vestido tem a mistura dos últimos anos e do futuro. Presente, passado e o futuro. É isso aí. Eu vou fazer um vídeo falando a respeito, mais a respeito dessa cor, do que ela representa e tudo mais aqui no canal. Eu espero que vocês gostem, tá? Eu vou usar essas três cores para fazer a minha peça. Lembrando que são todas da mesma espessura. Nunca misture fios diferentes para fazer uma peça. A menos que você vá fazer união em squares. E eu vou usar agulha 1.0 para fazer a minha peça. A lista dos materiais já está aqui no canal. E eu quero te convidar a se inscrever no canal se não for inscrito, deixar o like, compartilhar nas suas redes sociais e se inscrever, meu povo, por amor de Deus. Já estamos rumo aos 19 mil inscritos. Ficaria muito feliz se agora em dezembro a gente conseguisse chegar em dia 31 de dezembro com 20 mil inscritos no canal. Não sei se a gente vai conseguir, não sei, mas a gente está com 18.880. Acho que é isso que eu vi lá há pouco. Então, sem mais enrolação, sem mais demora, esse é o primeiro vídeo executando o vestido. No próximo vídeo a gente vai ver a continuação e até o final, tá? No primeiro vídeo que eu falei dos materiais, a gente viu a lista dos materiais, que você pode usar sobras de linha ou uma única cor. Como essa peça é uma peça bem alegre, bem descontraída, minha sugestão é que você deixe ela mais colorida que você puder. Quanto mais cor, mais então vai ficar. E é o seguinte, eu vou fazer em ponto alto, normal. Mas você deve executar, nossa senhora, enrolei, mas você deve executar essa peça com um ponto alto duplo, tá? Que ela vai ficar bem maior e com um fio mais grosso. Esse é o segredo para você fazer peças maiores, tá? Eu vou começar o meu square com esse tom de rosa. Essa peça começa com um square que vai na parte do decote, na parte do colete, em cima, tá? Eu vou achar mais a câmera, tirar isso aqui daqui, vem pra cá, pronto, simbora. Eu vou começar fazendo o meu nozinho inicial. Deixa eu aproximar mais, que eu tô usando um fio mais fino. Gente, se eu costumo estar com um fio mais grosso, hoje eu tô com um fio mais fino, eu vou estranhar. Vou fazer uma, duas, três correntinhas pra subir. Laço minha agulha aqui no meio, olha. Na minha primeira correntinha, eu vou fazer pontos altos. Foca a câmera. Aí, isso. No meio, eu vou fazer pontos altos. Eu vou fazer dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, tá? Só um segundo. Pronto, 12 pontos. Fez com um ponto baixíssimo. Vou fazer uma, duas, três correntinhas, laço minha agulha. Mesmo ponto de base, eu vou fazer um ponto alto. Ponto seguinte, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Ponto seguinte, dois pontos altos no ponto de base. A gente vai ficar com 24 pontos. Se você fez 12, você vai ficar com 24. Lembrando que o começo desse square é igual para todas as peças, tá? Não importa para qualquer tamanho que você for começar, tá ok? Simples assim. Tô fazendo aqui bonitinho. Olha só, a gente vai começar como se fosse um círculo normal para qualquer outra peça. A gente vai fazer dessa forma, ok? Ai, calma. Gente, hoje aqui tá muito quente. Eu vou fazendo dessa forma, ó. Dois pontos em cada ponto de base até o final da minha carreira, tá, ó. A gente vai ficar com 24 pontos. Na carreira seguinte, você vai repetir, você vai fazer um pouquinho diferente, tá? Que aí eu vou explicar pra você, eu vou fazer junto com vocês, tá? Tô terminando essa carreira com 24 pontos. Deixa aqui. No último ponto, novamente, eu repito um ponto aqui. Finalizo com um ponto baixíssimo. Próxima carreira, feita esse aqui,
Gente, eu tô com irritação no nariz, nada. Tá feito dessa forma aqui. O ideal é que você aperte o máximo possível o miolinho do crochê, tá? Próxima carreira a gente vai fazer, pera aí. E agora, meu povo, a gente vai continuar aqui, ó. Então, meu esquadro tá feito. Começando, agora a gente vai fazer duas, três, quatro correntinhas, laço uma agulha. Ponto seguinte, eu faço um ponto alto. Uma correntinha, ponto seguinte, um ponto alto. Eu não vou aumentar, tá? Uma correntinha, um ponto alto no da frente. E vai seguindo dessa forma aqui até o final. Se vocês ouvirem a minha gata fazendo barulho no fundo, é porque ela tá meio bipolar, tá, gente? Repara não. Tô terminando aqui, ó, dessa forma. Terminando aqui, ó, uma carreira, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no ponto seguinte. Ó, dessa forma, tá? Ó, cá, minha filha. Aí. Desse jeito aqui, ó, tá vendo? Uma correntinha, um ponto alto por toda a carreira. E aí você finaliza. Vou terminar minha carreira e já volto. Olha só, meu povo. Fica desse jeito. Aqui eu vou fazer a correntinha que tá faltando pra finalizar a carreira. Contar de três, pra baixo, a terceira correntinha de baixo pra cima. Faço meu ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três correntinhas. E vou fazer um ponto alto aqui. Um ponto alto em cima do ponto alto da frente. Um ponto alto no espaço, um ponto alto em cima do ponto alto da frente, tá? Um ponto alto aqui, um ponto alto em cima do ponto alto seguinte. Um ponto alto no espaço, outro no ponto alto até o final da carreira, tá? Isso aqui, gente, você vai fazer trocando as linhas. Esse é o começo. O começo do top, desse vestido, aliás, gente, desculpa, ele é igual para qualquer tamanho. Uma coisa importante é que o tamanho dele tem que ser aproximadamente o tamanho da altura do seio. Por exemplo, deixa eu mostrar pra vocês. É, tá vendo essa base aqui? Aqui é o seio, aqui é a base do seio e aqui é a parte superior. Esse square aqui, ele tem que ter exatamente essa medida. Claro que o meu aqui tá bem maior. Eu vou ter que fazer ele menorzinho pra poder montar o vestido, tá? Ele tem que ficar mais ou menos com essa largura aqui. Com a largura dos seios, com a altura daqui até aqui. Então, você pega um bojo e mede essa altura e vai fazendo de acordo com a sua medida, tá? Próxima carreira, um ponto alto, vai ser um ponto alto, vai ser diferente, um pouquinho diferente, tá? A gente vai fazer um ponto alto e um aumento, são aumentos alternados. Aí você, a partir daqui, você aumenta de acordo com o que você achar que precisa aumentar. Vai mantendo os aumentos até o tamanho que você precisar, tá? Até o seu tamanho, tá, gente? Eu vou pausar o vídeo, vou terminar essa carreira aqui e já volto com vocês na próxima. Olha só, meu povo, vai ficar dessa forma. Cheguei aqui no final, ponto baixíssimo aqui pra unir. Fica desse jeito aqui. Próxima carreira, uma, duas, três. E as demais que você vai fazer adiante serão o seguinte. Um ponto alto no mesmo ponto de base das três correntinhas. Um ponto sozinho. No da frente eu faço um, dois pontos altos no mesmo lugar. Um ponto sozinho. Um, dois pontos no mesmo lugar, um ponto sozinho. Aí, você vai repetir essa carreira aqui, minha querida, até ela ter aquela altura que eu falei pra vocês. Até ter aquela altura do seio, até a altura do seio, até ter essa alturinha que eu falei pra vocês, a altura que cobre o seio, tá? É bem simples. Eu vou terminar o meu, eu vou fazer. Essa é a carreira que você vai repetir até o tamanho que você quer, tá? Vamos fazer o seguinte, agora, você sai e conta quantos... Quando você terminar essa carreira, você vai contar quantos pontos você tem. E você divide por 4 essa quantidade de pontos, tá? Eu vou explicar já como a gente vai fazer isso. Eu vou terminar essa carreira e já volto. Olha só, vai ficando dessa forma aqui. Eu vou prender aqui com um ponto baixíssimo e vamos contar quantos pontos a gente tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 68, 69, 70. Tenho 70 pontos aqui em volta. Eu vou fazer o seguinte... O meu tá com 70, eu vou fazer bem simples, eu vou fazer a conta. 70 dividido por 4 vai ser 17,5, então a gente vai fazer 16. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou trabalhar agora as laterais do meu biquíni, do meu top, do meu vestido. Você pode transformar isso aqui num vestido também, no vídeo do biquíni, pode ser que você faça o que você achar melhor, tá? Eu vou fazer 3 correntinhas pra subir, laço minha agulha. Nesse primeiro ponto, eu vou fazer 16, eu vou fazer um ponto, ó. Um, três, já tem as três correntinhas, dois, três, quatro, cinco, seis,
7, 8, ai meu bem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu vou fazer com 17, que é o ideal, tá? E aí, eu vou trabalhar a lateral. Essa lateral inteira. Sempre trabalhando dessa forma, tá? Trabalhei, trabalhei até o comprimento que eu quero. Arremato com esse lateral que eu vou fazer até amarrar no meio das costas. Uma coisa importante que eu acho que você vai notar aqui. Fazer mais uns dois pontinhos, que é pra chegar mais pra baixo. 18, 19. Chegamos aqui, pronto. O que eu vou precisar também de fazer aumentos para dar mais largura na minha peça. Não se preocupe que esse arredondado vai sumir quando a gente vier com o acabamento. Isso aqui tá muito estreito. Na minha opinião, tá muito estreito, não vai dar certo. Então, o que que eu vou fazer? Para que cubra melhor o seio, eu vou fazer três cantinhos para subir, um aumento de cada lado. Isso que a gente tá fazendo aqui, meninas, é a parte do bojo do vestido, tá? Do começo do vestido. Eu vou fazer, olha, um ponto de cada lado. Assim, ó. Um aumento de cada lado. Dois pontos, um ponto para cada ponto de base, um aumento de cada lado. Porque aí eu vou ter largura, eu vou ganhar mais largura na minha parte superior da minha peça, tá bom? É bem simples, gente, é basicamente isso aqui que você vai fazer sempre na sua peça, tá? Lembrando que se eu tô fazendo em ponto alto simples, você vai fazer em ponto alto duplo. Essa é a única diferença que vai ter. E você vai usar muitas cores. Eu pensei que dava pra usar isso aqui em miniatura, mas eu vou fazer ele, deixa jeito aqui que a gente tá fazendo, tá? Aí você vai sair trabalhando, fazendo aumento de um lado e do outro, até ele ter a largura que você acha que é suficiente para cobrir o seu seio, que não vai ficar apagando peitinho pra ninguém, tá? Ups, não dá pra botar pinão, né? Cheguei no meu último ponto, eu faço um ponto, outro ponto no mesmo ponto de base, tá? Vira o meu trabalho. Para que não fique muito largo de uma vez, o ideal é que você altere, faça carreira de aumento alternado. Fez um aumento nessa carreira, carreira seguinte eu não faço aumento, na outra carreira eu faço. E aí, você vai trabalhar uma lateral inteira. Quando você tiver chegado na largura que seja suficiente para cobrir o seio, para cobrir bem o seio, aí você vai parar de aumentar, aí você vai começar a diminuir para ir para as costas, tá? É bem simples. Para diminuir, é só você fazer, em vez de aumento, você faz ponto folha, tá? Nas laterais. Para o corpo do vestido, vocês vão ter que esperar para o próximo vídeo. Porque esse próximo vídeo vem amanhã. Prepara o seu top, prepara, pessoal, pode ser um top, gente. Isso aqui você pode transformar num top de boa. Só você colocar um barradinho legal embaixo, você pode colocar outro, dar outro tipo de acabamento. Você escolhe, tá? Fica muito legal como um top. Se você não gostar da ideia de usar um vestido tipo igual a mamãe, você pode adaptar e transformar diferente, tá? E é isso, ok? O importante é que você adapte a sua peça, se adapta, adapte a peça para o seu tamanho, para suas necessidades, para aquilo que você gosta, tá ok? Tô trabalhando um lado assim, uma carreira com aumento, outro sem aumento. Terminei. Aí, como é que eu vou fazer? Terminei de fazer um lado, vamos supor que eu terminei esse lado aqui. O que que eu vou fazer? Encher de supetão, não tive tempo. Tá? Vamos lá, finge que a gente fez o lado inteiro, agora vamos lá aqui embaixo. Eu escolho parte de cima, parte de baixo que eu achar melhor. E vou fazer o seguinte: eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A partir desse aqui, ó, como é que eu vou fazer para marcar esse negócio para não perder? Vou fazer assim, bota aqui, puxar assim. Reza pra ele não sumir onde ele tá. Dou um nozinho inicial na agulha. Prender o fio. Aqui, ó, tá vendo? Olha, nesse ponto no 17, eu prendo meu fio aqui novamente e faço uma. Duas correntinhas, que eu já tenho uma aqui que vale um ponto alto, você vai fazer em alto duplo, tá? E vou trabalhar. Dois, três, quatro, cinco, até você ter a mesma quantidade de pontos que você fez do lado de cá, tá bom? Simples assim, ó. Você vai notar que a gente começou exatamente na mesma altura do outro lado, tá? Então, vou trabalhar daqui até aqui e vou executar igualzinho os dois lados, tá, meninas? Basicamente, é isso que a gente vai fazer. É isso aqui o começo do vestido, tá?
Vou trabalhar o outro lado até a medida que eu preciso. Lembra que eu estou fazendo uma amostrinha, você deve adaptar para o seu tamanho, com a quantidade de pontos e fio, o fio que você preferir. Use um fio mais grosso, estou usando um fio, esse aqui é um nordestão, que é 151 tex, então ele é um fio bem fino, ele é mais torcido que o fio claro. E é basicamente isso aqui, ó, você trabalha de um lado do outro, para fazer a parte de cima, a parte do top do coleto do vestido, e aí você vai à dica. Você pode transformar isso aqui num biquíni, você pode transformar isso aqui num top, você pode transformar numa blusinha. Você pode mudar o formato do corpo do vestido, e é isso aí, ó. Trabalhei esse lado igual eu fiz esse aqui. E no próximo vídeo, a gente vai trabalhar essa parte aqui de baixo, que é a parte do corpo do vestido, tá? Então, eu vou fazer só essa mostra. Você vai fazer. Eu vou terminar esse lado aqui, como eu fiz esse aqui. E vou mostrar a vocês como que a gente vai trabalhar aqui embaixo, tá? Infelizmente, isso eu não vou poder fazer em miniatura, não, não vou. Mas eu vou fazer dessa forma. E a partir de agora, meu povo, nem todos os vestidos que não der para fazer em miniatura, eu vou deixar, vou fazer em tamanho real. Porque não tem como eu fazer tudo em tamanho real. Já expliquei para vocês minha situação e como que muita gente faz para fazer em tamanho real e eu não faço isso, tá ok? Se vocês tinham gostado do vídeo de hoje, era isso. E aí, gente, trabalhou. Mesmo quando a ponta você fez de um lado, você faz do outro e torce para que em cima tenha ficado. Quando a gente for fazer a parte do acabamento, vai ficar tudo retinho, não se preocupa, tá? Tem esse detalhe do acabamento. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiquem com Deus. Trabalhem o top de vocês ou o passo superior do vestido de vocês. E até amanhã no nosso próximo vídeo. Tchau!